regiões polares do globo, a neve e o gelo continuam a derreter. As temperaturas do ar e dos oceanos estão a aumentar. E por todo o mundo, cada vez mais ocorrem fenómenos meteorológicos extremos, como inundações e ondas de calor. Devido às alterações climáticas, o mundo está a mudar. E ao mesmo tempo que temos que nos adaptar à mudança, é fundamental agir para que ela ocorra de forma mais lenta. A ciência está a tentar perceber como. Olá, eu sou a Mariana e hoje vamos falar sobre ação climática. O aquecimento global e o consequente gelo na superfície da Terra estão a fazer o nível dos oceanos subir a um ritmo alarmante. E os efeitos dessa subida são já notórios em alguns locais do globo, como é o caso do arquipélago das Ilhas Salomão, na Oceania, onde 5 ilhotas estão já submersas pelas águas do Pacífico. Em Portugal, os efeitos da subida do nível da água do mar ainda não se fizeram sentir de forma muito significativa. E não há certezas sobre quando isso poderá vir a acontecer. Mas há estudos que prevêem que zonas de cota mais baixa, como esta onde nos encontramos, possam vir a desaparecer ainda durante este século. Isto se nada for feito para o evitar. É crucial perceber o que aconteceu no passado para tentar planear e precaver o futuro. Nesse campo, a Academia tem tido um papel fundamental, como nos explica a investigadora Miriam Lopes, vice-coordenadora do Centro de Estudos do Ambiente e do Mar. Há alterações que são naturais, que sempre ocorreram na história do planeta, e há uma alteração climática induzida pelo homem. E nós estamos a vivê-la, mas neste momento, que está muito frio ou está muito calor, eu não lhe sei dizer se isto é uma alteração do clima ou se resulta de um padrão natural. Para fazer essa análise, nós temos que recuar no tempo, não é? E analisar séries longas de dados para ver as alterações nos padrões destas séries de dados. E, portanto, estas investigações que nós, a Universidade de Aveiro, também participa, por exemplo, no Ártico, ou incidindo sobre a Península Ibérica, ou até uma escala mais local sobre a cidade de Aveiro, são muito importantes para nós criarmos aqui conhecimento para transmitir ao cidadão. As regiões polares, Ártica e Antártida, têm sido um dos principais palcos para a investigação científica relacionada com as alterações climáticas. Os efeitos fazem-se sentir de forma muito significativa e, à medida que o gelo derrete nesses continentes, o nível dos oceanos, no resto do mundo, vai subindo. E a verdade é que o gelo está a avançar a um ritmo preocupante e inesperado. Para tentar perceber o que está a mudar, nomeadamente ao nível da precipitação, uma equipa da Universidade de Aveiro tem feito várias expedições à Antártida, como nos explicam os investigadores do projeto. Since 1992, Antarctica has lost 2,670 gigatons of ice, which is equivalent of 7.5 millimeter of total sea level rise. Which again seems like a small number, but it is a really huge number actually, because this contribution of Antarctica to sea level rise will continue. And it is projected that by 2100, the total sea level rise will increase 0.5 meter to 1 meter. And there is a huge contribution of Antarctica to the sea level rise. So again, it's remote, it's a remote region, but it affects other regions of the world, and including Portugal, because the sea level rise is really important for the countries like Portugal, located in the, near the coast. The goal of our project is to understand the processes that are controlling the increase in temperature and changes in precipitation and changes in snowfall to rainfall over the Antarctic Peninsula. And we are focusing on the atmospheric rivers, which are the long corridors of really high amounts of heat and moisture that are arriving to Antarctica from lower latitudes. So as part of our project at the Chilean station in the northern Antarctic Peninsula, we are bringing a precipitation radar that will give us information about the amount and the type of precipitation. Precipitation observations in Antarctica are critical to improve our understanding on the hydrological cycle. It's very important to know how much precipitation we have there, whether it's in form of liquid or ice. With traditional measurements techniques of precipitation in Antarctica and everywhere in the world,
we need an instrument in situ to capture the particles. In the case of solid precipitation snow, we need to wait and know how much precipitation falls in terms of water equivalent. And this has problems because when we have a strong wind, as regularly happens in Antarctica, we have not only precipitation falling in this system, also precipitation coming from the continent. So this bias the observations. What our observations with radar does is to send electromagnetic wave which interacts with particles and returns some energy. This information provides us some radar reflectivity, which is related with precipitation intensity, but also with the Doppler effect. We can know other information as the velocity of the particles. And also we don't have just observation near to the surface, we have information in different levels in the atmosphere. É inequívoco que as alterações climáticas não estão a acontecer apenas nas regiões mais remotas do mundo. Basta olhar para o que aconteceu em 2021 na Europa e nos Estados Unidos, com as fortes chuvas causadoras de graves inundações, em países como a Alemanha e a Holanda, ou os incêndios que ocorreram na Grécia e na Califórnia. A ciência já nos demonstrou que desde meados do século XIX, a temperatura média global aumentou 1,1 graus centígrados. Portugal e Espanha não fogem à regra e os dados, como nos conta o investigador David Carvalho, são preocupantes. O painel intergovernamental para as alterações climáticas, que é o instituto responsável por conduzir ou fazer projeções climáticas e, no fundo, está a perceber como é que irá ser o clima daqui a 20, 30, 40, 50 anos, até ao final do século, costuma fazer um relatório sobre alterações climáticas periodicamente. Um dos estudos que nós fizemos aqui na Universidade de Aveiro foi pegar nas últimas três grandes projeções climáticas do IPCC e fomos comparar com dados observados para concluir até que ponto essas projeções, essas previsões de clima futuro estavam ou não de acordo com a realidade. As medições mostram que a temperatura média do planeta Terra está a aumentar mais de acordo com os cenários mais pessimistas que o IPCC tinha considerado nas suas projeções de clima futuro. Tudo indica que o planeta está a aquecer mais rápido de que o próprio IPCC estava a prever, mesmo nas suas projeções mais pessimistas. Mas, acima de tudo, o que é importante perceber é que este aquecimento que se fala, o aquecimento global, vai ter efeitos muito diferentes em regiões diferentes da Terra. Portugal é um país que, felizmente, está na parte atlântica da Península Ibérica. Temos sempre menores aumentos de temperatura estimados, não é? Para Portugal, os aumentos de temperatura, em termos médios, para meados do século, serão da ordem de 1,5 graus, 2 graus, em termos médios. Dias de verão podem ter temperaturas muito maiores do que esse aumento. Pode ser 3, 4, 5 graus no verão e menos no inverno. Portanto, há uma amplitude térmica que esperamos seja maior. Enquanto que para o interior de Espanha, a tal zona do centro-sul, estamos a falar de aumentos do dobro ou até mais, não é? 4 graus, 5 graus, 6 graus para o final do século e cerca de 3, 4 graus para meados do século, que são aumentos enormes, ainda para mais considerando que aquela zona já é uma zona muito seca, quase desertificada. Uma das coisas que concluímos no estudo foi que, por exemplo, quantos dias por ano é que iremos ter com temperaturas superiores a 30 graus e a 40 graus, que é os chamados dias quentes e dias muito quentes. E vemos aumentos enormes, principalmente para a tal zona do centro-sul de Espanha. Estamos a falar de aumento do número de dias com temperaturas acima de 40 graus, médias anuais, ou seja, número de dias médios anuais, de mais 70 a 80 dias, que é quase 3 meses. Sabias que são cada vez mais as soluções baseadas em tecnologia para tentar mitigar os efeitos das alterações climáticas? Em setembro deste ano, na Islândia, foi inaugurada a maior central do mundo de captura de dióxido de carbono pela empresa Climeworks. Chama-se Orca e consiste numa estrutura com 8 grandes recipientes que utilizam filtros e ventiladores de alta tecnologia para extrair o CO2 do ar. Depois, o carbono isolado é misturado com água e bombeado para o subsolo, onde lentamente se vai transformar em rocha. A empresa estima que cada unidade, como a Orca, consiga retirar até 4 mil toneladas de dióxido de carbono do ar por ano, o que equivale às emissões anuais de 790 carros. Segundo a Organização Meteorológica Mundial, a última década foi a mais quente desde que há registros. E o aumento da temperatura pode mesmo transformar-se numa séria ameaça à humanidade, levando à degradação de recursos indispensáveis, como a água. Por esse e outros motivos, combater as alterações climáticas é urgente, mas não é só a nível global que é necessário tomar medidas. Agir localmente está ao alcance de todos e pode mesmo fazer a diferença.
Isto é um problema global? É. Não tenho dúvidas que é um problema global. Mas é um problema nacional também. E mais do que nacional, é um problema local. Tão local que, sem dúvidas, as autarquias têm aqui uma responsabilidade importante quando plantam mais árvores nas estradas, quando criam parques, quando põem nos parques árvores especiais exatamente para serem particularmente eficientes naquilo que elas fazem, que é retirar o CO2 da atmosfera, transformando-o em oxigênio para nós respirarmos. Este é o grande efeito, eu diria, de toda a biodiversidade. Temos que também pensar que somos nós que beneficiamos, primeiro do trabalho que as autarquias fazem, mas depois contribui positivamente para aquilo que as autarquias fazem, que é pormos nós próprios, na nossa varanda, ou no nosso jardim, se o tivermos, a maior quantidade possível de elementos naturais, particularmente plantas, pequenos arbustos, flores, etc., embelezam, sem dúvida, e fazem muito bem em termos de captação de CO2 e emissão de oxigênio. E esse oxigênio não vai para a humanidade, não vai para a China. Fica aqui, fica na nossa casa, fica em frente do nosso nariz quando estamos na varanda. No Porto, nós fizemos um trabalho para a autarquia, que era verificar na Rua da Constituição e na área circundante à Constituição, no bairro da Constituição, o que é que aconteceria se mudássemos radicalmente a estrutura dos telhados daquela área e passássemos a ter telhados verdes, aquilo que hoje se chama soluções baseadas na natureza. E nesse caso, a temperatura, junto aos edifícios, diminuía cerca de 2 graus em toda aquela área. E mesmo encostado aos edifícios, chegava a haver diminuições de 6 graus. Portanto, quando nós falamos de uma redução de temperatura global de 1,5 graus, ao fazer este trabalho estamos também a contribuir para o global e a melhorar significativamente aquilo que é a situação de cada um dos cidadãos que vivem naquela área. Assim como o aumento das árvores. Aumentou-se o número de árvores que existe naquela região e, ao aumentarmos esse conjunto de árvores, diminuiu também a temperatura e melhorou a qualidade do ar. Ou seja, a poluição passou a ser, de alguma maneira também, compensada por aquilo que as árvores fazem. E, portanto, temos ali dois benefícios. Temperatura de um lado, qualidade do ar do outro, que são fundamentais para a saúde humana, porque 7 milhões de pessoas morrem por ano, dados da Organização Mundial de Saúde, devido aos problemas da poluição atmosférica. Como referiu o investigador Carlos Borrego, todos os intervenientes da sociedade têm um papel fundamental no combate às alterações climáticas, desde os decisores políticos, globais e locais, ao próprio cidadão. Também a indústria tem que dar passos neste combate, reduzindo a emissão de gases com efeito de estufa. A descarbonização é uma prioridade e, por isso, inúmeros investigadores, um pouco por todo o mundo, tentam encontrar soluções para combater este problema. É o caso de Luís Mafra, que está à procura de um material mágico para reter o dióxido de carbono emitido na queima de combustíveis fósseis. O problema que realmente motivou o nosso interesse foi a possibilidade de conseguir estudar materiais porosos capazes de captar gases com efeito de estufa. Esses materiais capazes de captar gases de efeito de estufa, não é, como o dióxido de carbono, que é um dos agentes principais para o aquecimento global, podem ser realmente capturados, digamos assim, por materiais em forma de esponja, não é? As esponjas têm já poros inerentes, permite que os gases se fixem no interior desses canais, na esponja, de forma seletiva ou não. Onde é que isso é importante utilizar? Obviamente nas principais fontes de emissão causadas pelo ser humano, as chamadas fontes antropogénicas mais poluentes, como as centrais termoelétricas, em que se queima o carvão, por exemplo, produzir gases de combustão, em que contém grandes concentrações de CO2 e outros gases. Portanto, esses materiais, no fundo, o que vão fazer é captar nessa mistura de gases emitidos por chaminés, tal como aquela que vem aqui no nosso, na nossa retaguarda, e captar seletivamente os gases de efeito de estufa. O que se está a pensar fazer é, por exemplo, imagine esta chaminé a fumegar e que está a queimar, por exemplo, carvão. Os gases de combustão emitidos podem ser depois reencaminhados para uma unidade fabril, para uma unidade em que se pode chamar de um certo cilindro, digamos assim, contendo este material na forma de pó. E, portanto, forçamos a passagem desse gás por um cilindro gigantesco em que automaticamente o gás pretendido, o dióxido de carbono, vai ser retido e os restantes gases da mistura vão ser evacuados e, desta forma, fazem-se a separação dos gases, retendo o gás de interesse. E, de seguida, esse material é recolhido e é reciclado.
Os países mais desenvolvidos, aqueles que mais contribuíram para o aquecimento global, esperava-se que eles fossem um pouco mais além nesta rota da descarbonização e, por outro lado, que fossem capazes de facto, aumentar a sua dádiva em termos de apoio financeiro para os países em desenvolvimento poderem fazer face aos impactos das alterações climáticas e dos eventos climáticos extremos. Mas, assim, ficamos aquém ao nível daquilo que era o esperado para atingir a meta de 1,5 graus, ou seja, não ultrapassar 1,5 graus. A nossa trajetória leva-nos para mais de 2 graus e isso não conseguimos essa mudança. Se as secas começarem a impedir a prática da agricultura, as inundações destruírem cidades e a escassez de água potável passar a ser uma realidade, como sobreviverão os ecossistemas, o homem e a própria Terra? A ciência não tem todas essas respostas, mas tem muitas. Aliás, no caminho das alterações climáticas, o conhecimento científico tem sido e continua a ser a bússola que norteia o homem nas decisões a tomar, mesmo que ele nem sempre as tome ou implemente. Estas foram as inovações de hoje. Até ao próximo programa e não esqueçam que a ciência não tem limites.